Voltei, gás. Só vou conectar aqui na televisão pra. Vou ver a live pela televisão. Eu vou ver os comentários pela televisão. Desinstalar essa miséria. Como é que eu peguei a live errada? Ah, minha irmã tá Somente jogando. lembrando que não é o Edney, entendeu? Não é o Sandy. Sou eu. Não é o Sandy, gente. Ó, antes que vocês falem. Antes que vocês falem, eu avisei ele que ia fazer live no canal dele. Ele deixou. Se ele deixou, não posso fazer nada. Minha mãe fez live no meu canal, velho. Entenderam? Tá ruim pra logar aqui, viu? Pronto. O controle bugando. Pô, queria abaixar.
Aí, mano, resumindo, não dá pra olhar os comentários da TV, que bugou, não sei o que fazer agora. Calma aí. Quando aparecer, será que aparece os comentários? Sim. Então, transferir. Transferir não, caraca. Ah, mano. Dá um pause aqui. Pronto. Dá um pause aqui. Mano, tô de volta não chama. Ah, depois chama. Mano, tô de volta depois chama. Oxi, calma aí, calma aí. Não aparece os comentários também aqui, velho. Que saco. E aí, Daniel? Mano, vamos entrar aqui no Gamepad. Não vai dar pra ler os comentários, beleza? Deixa eu ver. Só se diminuir, velho. Dá pra diminuir, viu? Deixa eu ver se dá pra diminuir aqui. Pronto. Jogão crítica, ops. Caraca, mano.
Caraca, como é que tira esse pão? Tem que tirar comentário. Jogar desarme que mata-mata muito movimento. Entre aí, desarme raid. Código CBI. Vamos lá. Você time andar. Quem tá assistindo a live, código aí, ó, CBI, beleza? Era para fazer.
aumentar só um pouquinho a sensibilidade. Mas o quê? A Tamira. Por? Eu posso fazer tela esticada. Aí eu vejo de vez em quando a live. Não, isso. Nenhum lugar? É. Sim. Pra cá, e isso pra cá, só que pronto. A cidade do Rude já põe pra 10. Pronto. Ih, caraca. Calma aí, pô.
Pronto. Pegar M4 que o recuo é menor. Ai, moleque, só que tem que dar umas ajustadas. Agora ficou muito sensível, entendeu? Peguei a arma errada, mas tá tranquilo. Nossa, eu tô horrível, velho. Eu tenho que partir. Eu vou pro marido lá na intenção de fuder. Toma, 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 toma. Caraca, mano, tu não tá funcionando, não. RT. Ah, pronto, melhorou. Melhorou não. Parece um demônio.
Que saco, fermento. Vou dar a última ajustada. Pronto. Agora eu quero ver ele jogar. Bora, daqui a pouco. Agora eu quero ver ele jogar. Por que não tá tirando, velho? Mano, desisto. Vou dar uma olhada aqui nos comentários.
Tô jogando de tela esticada pra ver se melhora um pouco o gamepad, mas tá uma bosta. Ei, caraca, o bug, o bug, o bug. Ah, mano, já. Deixa essa porra, já vou abrir o Criticops normal. E... Era nessa sala, na mesma sala. Salve, coach. Jesus, salve. Joga esse cabelo, faixa preta, vamos passar. Esse cabelo, os faixa preta vão passar. Agora tem que jogar sério, né? Jogar direito pra representar. Pô, pior que eu mudei de rude hoje de manhã. Entendi nada.
Os caras estão varando parede. Seu direct cheio também, mas me fala o nome de alguém que te perguntou seu nome sem querer tirar sua roupa. Que ao invés de te usar, eu quis te levar pra jantar, só pra conversar. E é seu tipo de mulher, que todo vagabundo quer. Cuidado com quem você anda. Cuidado pra não se queimar. Te dou o tempo que você quer. Nice. Papa aqui. Sensibilidade ainda tá alta. Pô, o cara tá passando na faca só. Morre não? Calma aí. Vou voltar com o HUD antigo.
velho. Até de spec. É, tem lag. Deixa um presentinho pro time. Ah, tomando um cu, desisto. Isso aí. Muito lag. Vou baixar algum jogo aqui. Não sei se eu baixo pro BG. Free Fire. Joga Free Firezinho, mas por enquanto Dream League. Deixa eu ver os comentários. É mais fácil no gamepad? Não, é horrível no gamepad. Vem pra minha live lá, você pode jogar comigo. Aquele mijãozinho de leve. Deixa os comentários, não vai me atrapalhar. Só o seu. Estava jogando agora. What the fuck? Cara, escreveu porno. Cara, nem viu o gol. Atrapalha assim. Filha da puta. Morri empurrando a filha da puta. Caraca, o boneco não corre. Ah, tá, pensei que é uma dúzia. Boneco não corre, velho. Tá morto. Pode dar impedido. Falta. Vantagem, tiro livre.
Leonardo. Ah, caraca. Cai de boca no meu buce. Cai de boca no meu buce. Baby, are you? Baby, I will parar, caraca, você viu o bonde que eu botei, Amir? Baby, I will parar, Eu posso perder esse não, mano. Eu não perdi nenhuma desde quando eu comecei a jogar. Sai gol agora, ó. Só pode dar intervalo. Ai, que choro. Não! Tempo regulamentar. Beleza, baixa o Free Fire. Beleza. Fecha todos. Cai de boca no meu bolsotão. Ai de boca no meu bolsotão. Bota aqui, bota aqui, bota, bota aqui, bota. Joga esse cabelo, os faixa preta vão passar. Eu vou entrar agora, nível 1. Ô meu querido, do lado de fora tá eu e as minhas colegas. Vou colocar aqui Sandy Control.
Ah, porque tem o número. A gente está no 2K. Caraca, eu vou entrar na outra conta pra... Fecha. Free Fire sendo Free Fire. Eu não entendi. Vamos lá. Ah, foi mal.
Ah, bom. GG. Só um pouquinho de transparência. Bugou, bugou, eba, bugou. Meu peru tá vindo aí. Thank you.
Cai de boca no meu boca. Aí, ó, imitando pro BG, caraca. Ó, tá bom, pelo menos sensibilidade. Então eu vou botar pra pegar automaticamente? Ih, não dá. A impressão minha mudou. Free Fire tá com os gráficos melhores. Agora diminuir, né? Sensibilidade. Vai logo! O cara não morre não? Quanto de vida que ele ficou? Ele não aparece? Caraca. Eu, hein? Desci a bala no fim de Kenga. Gostei disso não. Thank you.
Nem sei que porra é essa. Oxe, a live tá travada? Baile da Penha. É muito ruim jogar aqui, velho. Olha só, eu me confundo todo.
Chego sarrando. É, a família vai me ajudar. Toma. Caraca, toma. Vale da Penha, sempre lotado, todo sábado tenho que passar. Eu vou pro baile da gaiola, na intenção de fuder. Chego sarrando. Toma. Eu chego no baile, já chego sarrando. Toma. Caralho. Vale babari da pé, sem pilota. Todo sabadão tenho que partir. Eu vou pro baile da gaiola, na intenção de fuder. Já chego, sabe? Toma. Se ninguém matar ninguém, eu mato os dois. Baile da Penha, sempre lotado, todo sabadão eu tenho que partir. E os amigos? Eu vou pro baile da gaiola, na intenção de fuder. Chego sarrando. Toma. Caralho! Toma. Tomara que venha a W, minha térmica. É, vou pegar no lugar da XM8. Calma. Matar esse aqui primeiro, cadê ele? Caraca!
Corre! Caraca. E cara, caraca, vale babando aonde? Caraca, o boneco tá andando. Vou pegar 2 snipes. Vou meter um buia de controle ainda.
Vamos dirigir. Ah, vamos sair, vamos jogar na mão. Ui, toma, toma, buia, 14 kills. Curti, curti, mano. Não gostei de jogar com esse controle, né? Mas. Bom, foi a live de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Aqui me despeço. Vamos lá no YouTube. No Tuiubi. Caraca. Ai. Onde assistindo, mano? Aqui é o salve, mano. Salve todo mundo aí que tava aí, eu não pude responder porque bugou o bagulho de comentários. Mas valeu aí. É nóis, tamo junto. Fui.